estamos nesse ambiente maravilhoso que é o loft, projetado pelo Renato Lincoln, né? E aí Martã trouxe peças exclusivas também para compor esse ambiente, né? Isso mesmo, Godoy. Para a gente é um prazer estar aqui no ambiente do Renato. A gente achou assim que a composição que ele escolheu ficou incrível. Dá vontade de morar aqui, não dá? Com certeza. Já falei para ele que eu quero um apartamento igual, porque ficou incrível. Eu fiquei apaixonada. Ele optou também por uma linha que coordenou com as cores do móvel. Eu acho assim que veio a calhar com tudo que ele escolheu. E aí, Martã, tem vantagens, né, para os arquitetos e também para os clientes dos arquitetos, né? Isso, Godoy. Nós temos um atendimento personalizado. O arquiteto hoje, ele pode, inclusive, combinar com as nossas consultoras, com o nosso gerente, um atendimento com horário marcado para o seu cliente na loja. Isso, sem dúvida, faz toda a diferença. Mas vocês vão, as suas consultoras vão até o cliente junto com o arquiteto para escolher o que é melhor, né? Isso é um diferencial também que eu considero assim primordial. As nossas consultoras, elas podem ir à casa do cliente e elas montam a cama dos sonhos. Porque às vezes o arquiteto escolhe, o cliente quer montar, mas ele fala, eu quero a cama da novela. Então a gente monta, se o cliente está voltando de lua de mel, deixa a chave com alguém, deixa a chave com a sogra, com a mãe, a gente vai montar a cama especialíssima lá. Então, e a gente pode até, inclusive, ensinar as funcionárias como é que faz essa manutenção dessa montagem todos os dias. Esse diferencial da Martã. Aliás, eu sei que tem novidades esse ano, né? Que agora no finalzinho de 2017 tem coisa boa lá, que inclusive as mamães vão gostar muito, né? Godoy, a família M. Martã cresceu. E agora a gente tem, eu acho que é o que faltava mesmo. A gente tem a linha Baby agora. Você não está entendendo o que é aquilo completo. Toalhinha de banho com capuz, a colcha de berço bordada, lençol, travesseirinho, manta de crochê, rosinha, azul. É assim, é para pirar mesmo. Eu acho que os pais que conhecem a M. Martã, que conhecem o conforto, a qualidade, poder trazer isso para a cama do filho, para o berço do filho, isso é demais. Wagner, por que você gosta tanto da marca da M. Martã e por que você indica para os seus clientes? As duas respostas eu acho que são a mesma. Primeiro, a qualidade do produto, que é excelente, então não tem erro. E outro, o atendimento e o carinho que a gente recebe na loja aqui de Londrina, com a Márcia, com as meninas que nos atendem. Então junta tudo, junta um bom atendimento, um bom produto. Então não tem como não indicar, né? Renato, hoje é noite de festa aqui no seu ambiente, recebendo seus amigos, recebendo também a M. Martã, que é um dos seus fornecedores do seu ambiente, que aliás é um ambiente um dos mais elogiados da MAI, né? Obrigado, Godoy. Eu fico muito feliz com a parceria, na verdade, com a M. Martã, em poder receber eles, seus convidados, os meus convidados também, e os profissionais da mostra aqui no nosso espaço. Realmente o espaço ficou muito agradável, estou muito satisfeito com o resultado, acho que os fornecedores, todos que participaram do meu ambiente, estão muito contentes com o resultado. E a Martã, de forma muito gentil, nos brindou com essa noite super agradável. Por que você escolheu a Martã? Na verdade, foi uma escolha muito natural. Eu trabalho profissionalmente com a M. Martã já há muitos anos. Eu especifico a M. Martã porque confio muito na qualidade, no atendimento personalizado que eles oferecem aos meus clientes. Então, quando eu termino um projeto, eu quero lá deixar tudo pronto, ambientalizado para o cliente ter o primeiro contato com tudo pronto. Eu procuro a M. Martã sempre para finalizar as camas, as rouparias. É uma parceria que a gente vem construindo de forma muito consolidada há muitos anos já.